Tira! Isso, Luiz! Vai, Xan! Calmou! Calmou! Isso! Aê! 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 Vem, Thiago! Vem as minhas pernas! Pediu o tempo aí, cara? Outro jogo foi muito bom. Vai ser diferente. Calma aí. Perdeu, mas perdeu o corpo. Sem covardia. Você não sabe jogar em forma. Calma. Parabéns. Zé. Ei, John. Parabéns, cara. Merda. Não, merda porra mesmo. Pessoal, vai lá. Tocando a bola, fica o negócio e um faz gol, o outro não faz, todo mundo toca a bola. O professor conseguiu tocar todo mundo aí, então, tá de boa aí. De boa, só não fiquei pra lá. É isso aí. Mesmo, ó, se a gente jogar assim, igual a gente falou aquela conversa que a gente teve dentro do vestiário, vai ser difícil, entendeu? Beleza? Isso aí, vamos lá. Só olha aqui, ó. Vou dar os parabéns ao união de vocês. Parabéns, tá super bem isso aí, cara. E outra coisa, só tende a melhorar. Pegando mais intimidade, vão jogando cada vez mais isso. Isso gera entrosamento dentro de campo. O respeito que vocês estão tendo um ao outro. Vai sair aqui pra todo lugar que a gente tiver. Tá? Não só dentro de campo, fora de campo. Não respeitam o outro. Não estão respeitando e hoje estão de parabéns. Estão me unindo, tá? Jogando um pelo outro aí. Rapidinho, Pai Nosso aqui, pra agradecer aqui, ó. Ei, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que têm ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Um por todos, todos por um. Um por todos, todos por um. Um por todos, todos por um. Um, dois, três, Mogi, Mogi, Mogi. Vou tirar deles aqui, vou lá tirar. Rogerinho, pode pular.